Sabe aquelas cenas que, apesar de lindas, tem uma história por trás que machucam muito nosso coração? Essa é uma delas. Essa pequena da foto é a Simone, uma cadelinha super fofa que já nasceu no abrigo. Sua mamãe foi resgatada prenha no final do ano passado e todos os seus 7 filhotinhos nasceram no abrigo. Um por um dos seus outros 6 irmãozinhos foram sendo adotados, mas ela sequer teve um interessado até hoje. E agora ela ficou sozinha no lar temporário, apenas esperando sua chance de ser feliz. Enquanto ela dorme sonhando com uma família, vamos pedir sua ajuda para compartilhar esse vídeo para fazer com que ela tenha esse sonho realizado quando ela acordar. Simone é uma cadelinha super amorosa que tem cerca de 3 meses, está em São Paulo e entrevistas de adoção responsável estão sendo feitas via aplicativo da HiPet. Comenta pra gente se ela não é a coisinha mais fofa do mundo.